Alexandre XRE300. Estou dando uma passadinha rápida aqui na orla de Jacumã, na Paraíba. É uma praia urbana. Eu jurava que era uma praia deserta. Olha a portinha. Mas é bonita, viu? A praia é bonita. Vamos voltar para a estrada. Tô voltando eu fui ali na praia do Barra de Gramame. Aí tô voltando pra Recife, resolvi voltar por dentro, pelo litoral. Passeios de bug. O chato é o sol no Cango. É calor, viu? Mas o passeio é divertido, viu? Já passei de bug, a experiência é boa. Quem nunca foi, aconselho. Olha que igrejinha bonitinha. Amarelo bem, cheguei. Se eu achar outra entradinha aqui pra praia, eu dou uma olhadinha. Jacumã. O nome do pessoal aqui é Denilson, Marinilson, Lenilson. Aê, Denilson Motovlog. E aí, Denilson, vai ficar com XRR Rally antiga ou vai migrar para os modelos novos? Por enquanto vou ficar com essa aqui, por enquanto. Mas eu gostei da nova, viu? Em breve, não sei quando, posso pegar uma nova. E se a galera ajudasse, fizesse uma vaquinha aí, que comprava mais rápido ainda, né? Brincadeira aí. Esse é bom demais, né? Mazão, azulzão. É bonito demais, cara. Na frente tem umas falésias.
litoral brasileiro é show de bola. Na verdade, é o litoral do mundo todo. Às vezes a gente mora tão perto e não curte. Não vai visitar. Compre uma XRE e seja feliz. Pode ser uma Tenere também, viu? Ou menor, né? Pode ser uma Bros, uma Crosser. O negócio é você se divertir. Eu fiquei ali na Barra de Gramame, aí coloquei a moto na sombra de um bar, um bar restaurante, né? Aí tinha uma coberta, né, de telha brasilite, e tinha também um quiosque de palha de coco. Aí eu fui pro quiosque de palha de coco, né, botei a moto junto debaixo e pedi aí aquela peixada, né? Em casa eu pedi um peixe frito, né? Show de bola. Comendo peixinho, pirão, arroz, batatas, na beira da praia. É bom demais. Ao lado da mulher e ao lado da XRE. Show de bola. Uhul! É nóis, galera. Tabatinga. Tenho medo de me perder. Aqui é Tabatinga 2, né? Acho que deve ter a entrada de Tabatinga 1 lá na frente. Tabatinga é um bairro de Camaragibe também. Valeu, acompanhe o próximo vídeo amanhã.